Então, fala galera, o Palmeiras bateu o Defensa e Justiça e saiu na frente pelo título da Recopa. O Palmeiras começou bem a disputa pelo primeiro título de 2021, na noite desta quarta-feira na Argentina. O Verdão venceu o Defensa e Justiça por 2 a 1, com gols de Rony e Gustavo Scarpa, e abriu vantagem na briga pela Recopa Sul-Americana. Torneio entre os campeões da Libertadores e da Copa Sul-Americana do ano passado. Muito embora o time argentino tenha dominado o jogo em alguns momentos, a equipe brasileira foi mais eficaz nas chances que teve. O Defensa ainda chegou a fazer o gol de empate no fim do jogo, mas o árbitro marcou polêmico impedimento. Houve muita reclamação dos argentinos. Na partida de volta na próxima quarta-feira, às 21h30, no estádio Mané Garrincha, em Brasília, o Palmeiras joga pelo empate para ser campeão. O Palmeiras volta a campo neste domingo, às 11 horas, para a decisão da Supercopa do Brasil, contra o Flamengo, no estádio Mané Garrincha, em Brasília. O jogo marca o encontro entre os campeões da Copa do Brasil e do Campeonato Brasileiro. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.